Fala, Maromba, tudo beleza com você, meu brother Maromba? Fazendo aqui o unboxing da melhor compra no site iPump Shop. Como assim melhor compra? Lembra lá o vídeo que eu fiz explicando como você pode aproveitar melhor o que o site oferece para você fazer uma melhor compra no site? E tá aí o pacote, a encomenda chegou, exatos 30 dias foi o tempo que demorou para chegar essa melhor compra no site iPump Shop. Ficou bacana, né? Eu fiz um vídeo mostrando como fazer a compra ali no site, escolher um produto que está em promoção, aproveitar a promoção, e agora fazendo o vídeo da melhor parte, que é receber o produto, abrir o pacote aqui e ter acesso ao suplemento. Nessa compra eu aproveitei a promoção do Muscle Marinade, pague 1, leve 2. Tava até por 45 dólares na época e hoje eu falei com o José, o dono do iPump Shop, ele baixou o preço aí dessa promoção para 30 dólares. Então você leva dois Muscle Marinade por apenas 30 dólares, ainda lança o código de desconto, código MARONBA, para você ter ainda mais desconto na sua compra. Lembrando que você você deve utilizar o código MAROMBA em todas as suas compras no site iPump Shop. Mentira, Maromba, é mentira, tá? O que é mentira? Que eu falei com o José sobre a promoção, tá? Isso é mentira, agora a promoção é verdade. Tá aí o preço, eu mostrei pra você, de 45 baixou para 30, 2 Muscle Marinade. Vou ser sincero, porque eu sempre sou sincero aqui nos vídeos do canal Importa Maromba, eu não minto aqui no canal, então eu não falei com o José. Ele baixou o preço ali por livre e espontânea vontade, possivelmente depois de assistir o vídeo. Eu sei que o José assiste os vídeos aqui no canal, já deixo um abraço aqui para o José e família, e estarei de volta aí em Orlando para a gente tomar uma. Inclusive, ó, tô usando aqui a camiseta em homenagem à iPump Shop, que é uma camiseta que eu comprei lá em Orlando, na terra do Mickey, na terra da Disney. E é importante esclarecer aí algumas questões do site iPump Shop que aconteceram aí nas últimas semanas. O site foi atualizado, foi lançado aí um novo site, um novo site para deixar tudo mais rápido, tudo melhor, para melhorar, só que o site não estava 100% pronto. Ele ficou no ar aí por algumas, se não me engano, por 2 semanas ou menos, não sei. E o José e todos nós, né, identificamos que o site não estava 100%, então o site voltou à atualização, à versão antiga, ao site número 1, ao site que a gente conhece, ou seja, voltou tudo do jeito que estava antes. Código Maromba funcionando, todos os códigos de desconto funcionando, formas de pagamento que não estavam aparecendo, formas de envio, enfim. Agora o site voltou como era antes, nada mudou, tá tudo certo, pode fazer compra do mesmo jeito. O novo site só será lançado quando ele estiver 100% funcionando e principalmente 100% testado. E é isso aí, vida que segue, vamos continuar importando, principalmente aí aproveitando as promoções, porque o dólar tá nas alturas, batendo aí as máximas do ano, batendo aí os recordes do ano. Encomenda aqui, você viu lá todos os detalhes dessa encomenda, eu utilizei o frete USPS ePacket, 30 dias, dá uma ligada aí no rastreio, tem algumas informações novas, hein? Informações novas no rastreio, tá lá, objeto postado, fiscalização aduaneira finalizada em Curitiba, liberado sem tributação, muito embora não tenha essa informação aqui, mas apenas esse andamento aqui, fiscalização aduaneira finalizada, já quer dizer que a encomenda não foi tributada e seguiu o seu caminho. Não passou pelo sistema Minhas Importações, na verdade, as encomendas que entram por Curitiba não estão passando dentro do sistema Minhas Importações. E aí é isso aqui, ó. A entrega não pode ser efetuada, logradouro com numeração irregular. Sabe o que é isso aqui, na verdade? Isso aí é uma palhaçada dos Correios. Eu estava acompanhando o rastreio da encomenda, nesse dia em específico caiu um pé d'água, bicho. Deu uma tempestade na cidade. E os Correios certamente aí não entregaram essa encomenda nesse dia por causa disso, tá? Não foi por causa por conta do número ali que tá errado. Bicho, o número é gigantesco, não tem como não ver o número. E eu tenho absoluta certeza que quando o Correio ele vê, o cara que faz entrega na região, quando ele vê o número, ele já sabe onde é. Eu tenho absoluta certeza disso. Então eles usaram isso aí como desculpa para não ter para não ter trabalhado na chuva. Eu acho que os caras encostaram a van dos Correios ali, falaram, pô, eu não vou entregar nada na chuva não, eu não vou me molhar. Imagina se é o privado,
Imagina ser uma FedEx da vida. O bicho, o cara vai te entregar essa encomenda debaixo de chuva, de sol e chuva de canivete. Por quê? Porque é privado. Se ele não entregar, ele é mandado embora. Correio não. Correio não tá nem aí. Voltando aí pros rastreios. Saiu pra entrega do destinatário no dia seguinte. Sem chuva, sol, beleza, tudo sequinho. O cara foi lá, não entregou. Por quê? Tentativa de entrega não efetuada. Foi sincero. Tentei entregar, mas não quis. Mas não fui. Voltei. Peraí, né? Aí no dia seguinte entregou. Beleza. Hoje eu vou lá. O cara deve estar com saudade de tomar um pré-treino e tal. Vou lá entregar a encomenda pra ele. Tá aí. Encomenda realizada lá. Lembra o vídeo? Eu postei o vídeo no dia... Que dia que eu postei o vídeo mesmo? Dia 16. Postei o vídeo dia 16 e foi o dia que eu fiz a compra mesmo. E a encomenda chegou dia 17 de abril, portanto aí 30 dias. Exatos 30 dias. E tá aqui a pacoteira. A pacoteira tá aí. Estou ansioso para experimentar este Muscle Marinade. É, rasguei mesmo com, rasguei com força aqui. Tá aqui, ó. Pacotão, plástico bolha. Esse pré-treino pra mim é novidade, tá? Primeiro pra vocês. Opa, senti a amostra grátis, hein? Mas muita amostra grátis. Peraí. Primeiro o Muscle Marinade. Primeiro vamos ao que interessa. Muscle Marinade. E uma informação importante. Muita gente... Ó, esse aqui é o primeiro, né? Blackberry Cherry. Muscle Marinade. Estou ansioso. Vou tomar amanhã cedo. Amanhã, 5 da matina, vou mandar pra dentro. Pera aí que eu já vou mostrar um sample por sample. Tá aqui. 10 vezes mais Nax Muscle Marinade. Estou ansioso, cara, pra tomar esse pré-treino aqui, porque eu tô sem pré-treino. O ESP Extreme ali acabou. A informação importante que eu digo é a seguinte. Muita gente acha que o pré-treino está em promoção porque ele está perto de vencer. Não se preocupe. Quando o produto está perto de vencer... e está em promoção por causa disso, a data de validade é informada na compra, na página do produto ali. Neste caso, em específico, o produto vai vencer apenas em setembro do ano que vem. Aí, ó. Não sei se vai dar para ver, não. 09, a luz não vai deixar focar ali. Mas está aqui. Expira em setembro de 2020, eu falei 09? 09/20, né? 09/20 é a data de validade. Dois Muscle Marinade do mesmo sabor. Cacete, velho. Meu irmão, que é isso, velho? Valeu, José. Muito obrigado pelos samples. Olha a cacetada de sample que tem aqui, meu irmão. Vou jogar aqui. Tirar um por um ou jogo aqui? O que você acha? Faz sorteio aí. Bom, vou jogar tudo mesmo, né? Olha o tanto de sample. Vou contar depois. Meu irmão, sample demais. Festival de samples. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 samples que eu recebi do site iPump Shop. Eu sinceramente não tenho certeza se eles identificaram que a compra era para mim, eles sabiam que eu ia gravar um vídeo e me mandaram tudo isso de sample, mas mesmo assim eu agradeço, tá? Muito obrigado pelo site iPump Shop por ter me encaminhado aí essa cacetada de samples. Mas se você recebe bastante samples assim do site iPump Shop, deixa um comentário aí embaixo, tá? Mas é isso aí, encomenda recebida com sucesso, estou ansioso para tomar o Muscle Marinade, farei aí um review completo do ESP Extreme e obviamente depois, logo na sequência, eu vou lançar aí também o review do Muscle Marinade. Temos aqui 50 doses. 50 doses, a gente deve durar aí aproximadamente uns 60 dias. Então, daqui a 60 dias, lá por julho, agosto, mais ou menos, a gente lança... Não, dá para tomar um pote, né? Toma um pote e já faz um review. Então, lá mais... Então, e talvez aí, né? Tô já dando um prazo, mais ou menos, que eu vou gravar o vídeo. Talvez aí em junho. Junho a gente grava um review do Muscle Marinade. É verdade, eu vou dividir esse review, tá? Vou dividir esse review. Vou botar assim... Primeiro, primeiras impressões, a primeira vez que eu tomar o Muscle Marinade, que é uma novidade para mim, nunca tomei. Depois, a metade do pote e depois pote completo, né? Eu vou dividir esse review em três partes. O ESP Extreme, como eu não fiz isso, eu vou gravar um review completo dele. Ah, é um pré-treino bacana, só que bem diferente, é um pré-treino específico, digamos assim. Ele é muito forte em apenas um efeito, né? Qual o efeito? Espere.
se inscreva no canal para você ver nos próximos vídeos qual que é o principal efeito do pré-treino e SP Extreme. Beleza, Maromba? Grande abraço e até o próximo vídeo.